Eu sou tão boa. Eu sei que você não gostasse mais de mim. Você já acabou o café? Já. Se você quisesse. O que você está insinuando, hein, Antenor? Não estou insinuando nada, Benzoca. Que costume que vocês mulheres têm de sempre pensar que os homens estão insinuando alguma coisa. Estou preocupado com você, estou preocupado com a sua situação financeira, estou preocupado com o Tavinho. Benzoca, eu recebi o pagamento hoje. Se você precisar de algum dinheiro... Eu não preciso do seu dinheiro não, viu, Antenor? Só quero que você vá embora, porque eu tenho que me arrumar para trabalhar. Puxa... Você está mesmo louca para me ver pelas costas, não? Pra ser sincera, Antenor, eu jurava que você já estava em Brasília. Então, vou ser sincero com você. Eu vim aqui porque... Estou morto de saudade de você. Eu admito isso, eu sou sincero. Não somente saudade de vocês, como saudade da casa, saudade do Tavinho. Até saudade da megera da sua tia, eu sinto. Estou sendo sincero. Deixa de ser cínico, Antenor. Cínico não, meu amor. Sinceridade. Do fundo do coração. Sei. Bom, em relação ao Tavinho, eu não posso falar nada. Agora, em relação ao resto, eu sei tudo sobre aquela mulher da repartição, Antenor. Você sabe tudo? É. Leva ela pra Brasília. Meu Deus, aquele maldito Murilo que deu com a língua nos dentes. Não foi ele, não. Olha, eu juro por Deus, eu quero ver a minha mãe mortinha embaixo de um trem. Pelo amor de Deus, Antenor, vamos parar com isso, porque não dá certo. Não quero que a minha vida vire um inferno novamente. Mais sagrado, para com isso, você vê, a gente tá separado, você chega aqui, a gente começa a brigar esse inferno. Ô, Tavinho! Papai! Oi, meu filho. Papai, você sumiu. Pensei que você tivesse abandonado a gente. Eu nunca faria uma coisa dessa. Puxa. A sua mãe aqui não quer saber mais de mim. Se dependesse de mim... Mas é incrível, Luiz Fernando. Lendo o que você escreve, parece que eu tô ouvindo você falando. Puxa, o artigo é tão inflamado, fala de coisas tão sérias, com tanta paixão. Você acertou. Paixão. Essa é a minha marca registrada. Paixão. Isso que eu sinto por você. Peraí, você tá me deixando sem fôlego. É isso que eu quero mesmo. Te deixar sem fôlego. Luiz Fernando. Sem conseguir respirar. Peraí. Sem conseguir pensar. Você tá maluco, Luiz Fernando? Para com isso, Luiz Fernando. Você tá maluco? Você, eu juro. Tô maluco por você. Luiz Fernando! Eu casava com você agora. É, mas a gente não pode se casar agora. Para com isso. Eu não vou parar nunca mais. Nunca mais. Fernando. Nunca mais. Eu não preciso. Para! Para com isso! Perdeu a cabeça? Eu é que perdi a cabeça, é? Será que você não percebe que eu te amo? Me deixa em casa, Luiz Fernando. Se você quer ir pra casa, vai sozinha. Você vai me deixar em casa, sim?